Hoje, o programa Mulher Plena está aqui na cidade de São João da Barra, onde iremos conversar com duas empreendedoras do ramo da beleza, onde cada uma delas irá nos contar um pouco sobre os maiores desafios da mulher empreendedora nesse tempo. Eu quero te convidar a continuar conosco, porque o programa está imperdível. E agora nós estamos aqui com a Marcele Gomes. Marcele, muito obrigada por nos receber aqui no seu espaço de beleza. Muito obrigada por você ter aceitado estar participando do programa Mulher Plena. E eu gostaria, Marcele, meninas, ela é uma mulher empreendedora no ramo da beleza aqui da cidade de São João da Barra. E eu gostaria, Marcele, que você falasse um pouco para aquelas mulheres que estão nos assistindo. Quais são um dos maiores desafios de uma mulher empreendedora nesse tempo, dentro da sua visão? Bom, para mim, a maior dificuldade é conseguir conciliar as responsabilidades. É dar conta dessas atividades profissionais, né, sociais, familiares, né, e o nosso pessoal é o mais difícil. Né, porque hoje, a mulher que empreende, ela acaba trazendo para o seu dia a dia muitas atribuições. E se ela não conseguir esse equilíbrio, fica complicado. É verdade. A mulher, ela tem muitas vertentes a serem cumpridas, né? Mas eu acredito que a partir do momento que ela decide seguir com algo a mais, eu acredito que é possível. E você vê também dessa forma que é possível? E por isso nós vamos tentando, conciliando, encaixando. Como você olha para isso? Ah, claro que é possível. Tem as dificuldades sim, mas o prazer, né, de ter o objetivo alcançado é a nossa principal meta. Nossa, que lindo. E eu estou vendo aqui, Marcele, que você tem alguns produtos personalizados. Como é ter um produto com a sua própria marca? Ah, é uma oportunidade muito boa. É uma parceria com a Hauer Cosmético. Eu estou podendo estar oferecendo às minhas clientes um diferencial com a nossa marca, né, do salão, Marcele Madeixas. E é um trabalho que a gente faz, né, buscando ter um retorno, que é através do bem-estar delas, com tratamento capilar. Né, uma proposta nova e está agregando bastante valor ao meu trabalho. Nossa, parabéns pela iniciativa. Isso é uma parceria, né, com a Hauer Cosméticos. Marcele, eu gostaria de te perguntar qual é a mensagem que você tem para deixar para as mulheres que estão pensando em iniciar, tá, uma vida dentro do empreendedorismo e também para as mulheres que já estão e que também estão detectando essas dificuldades que toda mulher que decide empreender encontra, porque não é uma dificuldade específica, porque já faz parte da vida da mulher essas várias atividades, essas várias atribuições, e eu queria que você falasse para elas um pouco qual é a mensagem que você tem para deixar. A princípio é que elas não vejam assim nas dificuldades algo para desanimar, mas sim como algo construtivo que vai lá na frente poder proporcionar as vitórias, né, que a gente tem a intenção de conseguir. Então, isso tem que ser visto como algo, sim, que é difícil, porém, o gostinho e o prazer de conquistar os nossos objetivos tem que ser o principal. Né? É isso aí. E, o Marcele, fala pra gente o que é ser uma mulher plena pra Marcele. Ah, ser uma mulher plena, né, é poder acordar todos os dias com essa dádiva maravilhosa que é da vida, né? É poder ter objetivos, traçar metas, realizar projetos. É viver o dia a dia, passar pelas dificuldades, porque sem elas a gente não constrói nada. E agrega as experiências e se realizando dia após dia. Viver uma vida de realizações. Não percam esse feedback que a Marcele deu, hein? Marcele, muito obrigada mais uma vez. Foi um prazer ter você conosco no programa Mulher Plena. E eu tenho certeza que tudo que você falou aqui vai, de alguma forma, motivar, tocar e inspirar as mulheres que estão nos assistindo. Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. E agora eu quero te apresentar a Hauer, uma linha de cosméticos padrão A, exclusiva para centros de beleza.
Uma das missões da Hauer Cosméticos é realizar sonhos e elevar a autoestima, desenvolvendo assim uma linha completa para o tratamento capilar. Você pode encontrar a Hauer Cosméticos nos melhores salões de beleza e barbershops de Campos e região. E você que deseja ser um nossos parceiros, entre em contato com um dos telefones que nós iremos te atender. O nosso objetivo é oferecer para os nossos parceiros preço, qualidade e um atendimento padronizado. E agora nós estamos aqui no espaço de beleza da Carla Andrade, que é uma empreendedora do ramo da beleza. Carla, muito obrigada por você nos receber aqui no seu espaço, abrir as suas portas para receber o programa Mulher Plena. E eu quero te perguntar a primeira coisa, porque as mulheres que nos assistem, elas se inspiram com o nosso programa, elas buscam coisas que vão trazer uma outra visão, um novo olhar, um nível maior de motivação. E você está aqui hoje também para inspirar e motivá-las. Eu queria te perguntar, Carla, qual é o maior desafio dentro do seu ponto de vista para uma mulher que decide empreender nesse tempo? Primeiramente, queria agradecer vocês aqui. Para mim é uma honra receber vocês. E assim, o meu maior desafio foi bater de frente com o preconceito das pessoas. Eu comecei bem lá de baixo, sem material para trabalhar. Além do preconceito, tinha a necessidade, porque com um filho para criar, morando de aluguel, enfrentando a vida sozinha. Então, eu comecei apenas com 3 alicates e alguns esmaltes que eu ganhei da minha mãe. E comecei a divulgar, usei a internet, ao invés de usar a internet para ficar olhando as coisas, sei lá. Eu olhei ela como uma referência para mostrar o meu trabalho. Então, aqui na minha cidade, ainda as pessoas não usavam a internet para divulgar suas lojas, os salões não usavam. Então, quando eu comecei, teve esse preconceito também. Quando eu comecei a divulgar uma unha, uma sobrancelha, um cabelo, muitas pessoas falavam assim, que menina chata, menina fica postando tudo e não sei o que lá. E hoje, e depois de eu estar postando bastante trabalho, que era o que me trazia o retorno, me trazia cliente, as pessoas começaram a usar isso também. Então, eu acho que a internet é uma ferramenta sensacional para a gente, muito. A gente só tem que ter um pouquinho de cuidado, né, para usar ela. E, na época, o meu maior preconceito foi vencer as pessoas. Eu, na minha humildade, o que eu tinha era uma cadeira de madeira para poder atender as minhas clientes. E, às vezes, por você postar um trabalho bonito na internet, a pessoa acha que vai chegar lá e vai encontrar um salão, né, arrumadinho e tal, e não era. Era simples no fundo da minha casa, numa casa humilde, como até hoje ainda é, somos humildes. Mas com o meu maior... posso dizer que a maior... O que eu tinha para oferecer era a minha vontade, a determinação e o prazer que eu sempre tive de atender as clientes, as pessoas. Na verdade, você acreditou em você, né? Sempre, sempre, porque o que mais tem são as pessoas que querem te fazer não acreditar em si mesmo. Às vezes você fala, como eu comecei, eu não tinha dinheiro para fazer os cartõezinhos, então eu escrevi no papel e coloquei nas caixinhas de correio. Então, e ali eu ia oferecendo, e atrás eu colocava, me deu uma oportunidade, alguma coisa assim. Nossa, que lindo! Eu estou, assim, impactada de estar ouvindo a sua história. E eu tenho certeza, Carla, que muitas mulheres também vão ficar impactadas ao ouvir a sua história, porque existe uma dificuldade dentro da sociedade, muitas vezes, de não acreditar. Só que nós, eu quero aproveitar e pegar um ganchinho e deixar uma mensagem aqui nesse momento que é seu. Se você não acreditar em você, ninguém
ninguém vai acreditar. Então a Carla, ela acreditou nela, ela acreditou no potencial e na capacidade que ela tem. E a partir daí, o que mais aconteceu, Carla? E eu quero assim, que dentro disso você deixe uma mensagem para elas também, baseada nessa experiência que você viveu. Primeiramente, o respeito com o seu cliente, respeito com aquilo que você vai fazer, não importa a área. Desde o momento que você respeita a sua profissão, você vai fazer com qualidade, você vai fazer com muita vontade, então não tem como dar errado, não tem como não ficar bom, você não fazer as pessoas te indicarem. Indicar o seu produto, indicar o seu trabalho e assim vai. Eu acho que os desafios a gente tem praticamente todos os dias, né? A gente não pode desistir nunca. Lá no início, muitas coisas aconteceram que eu pensei sim em desistir. Não desisti porque, graças a Deus, tenho o meu marido do meu lado, onde ele, numa situação que eu passei, falei, eu vou desistir porque eu sequer tenho uma cadeira para um cliente sentar direito, não tenho espelho. E foi por uma coisa assim que eu passei, que para a pessoa talvez foi vergonha, para mim não, porque era o que eu tinha para oferecer. Então, o meu marido falou assim, não, você está no caminho, você gosta do que faz, você está correndo atrás. Infelizmente, a gente não tem para investir, mas a gente vai conseguir. E assim foi indo, batendo de frente com todas as dificuldades. Há 6 anos atrás, eu não tinha cartão de crédito, nada disso, eu tinha o meu nome. E foi com o meu nome, que eu acho que é uma das coisas mais importantes, é você manter o seu nome limpo, perante as pessoas, sociedade, que as pessoas possam sempre confiar em você em todas as áreas, né? Porque eu acho que é isso mais que vem sendo o sucesso do salão. Não vou dizer que é o meu, porque através de mim, graças a Deus, tem outros profissionais também que estão vindo. Carla, eu queria que você falasse pra gente o que é ser uma mulher plena pra você. Eu acho que desde o momento que a gente sabe quem somos, cada uma, desde o momento que eu sei quem eu sou, você só precisa ter confiança de si mesmo. Não importa o que as pessoas pensam, não importa o que as pessoas vão falar. Você sabe da sua beleza, do seu caráter, porque todas nós somos belas, todas. Muitas vezes uma cliente entra aqui, marca uma sobrancelha ou marca até um corte de cabelo, não faz, porque ela não veio para aquilo, ela veio para conversar, ela veio para ter um pouco de atenção. Muitas vezes, um cortezinho de cabelo, uma sobrancelha, qualquer coisa, é o que faz despertar ela. Ela se olhar no espelho e falar, nossa, eu tô bonita e tal. Eu acho que a mulher plena é ela ter confiança. Não importa se alguém vai falar que, cuidado, é muito arriscado e não sei o que lá. Não pensa, está falando, ouve só o seu coração. E seja plena, vai lá e faça. Se errar, tudo bem, recomeça. O importante é não ter medo de recomeçar. Que linda, parabéns. Parabéns pela sua história, uma história de luta, mas também uma história de conquista, uma história de uma mulher que acreditou, que iniciou pequeno, como muitas vezes, a maioria, tudo aquilo que hoje é grande, um dia foi pequeno. Ainda sou pequena, mas tô engatinhando. Mas com certeza, conhecendo a sua história e podendo estar aqui um pouco mais perto e vendo tudo isso, eu tenho certeza que ainda muito mais longe você vai chegar. Parabéns e muito obrigado por ter nos recebido aqui. Obrigada. E que você possa captar tudo isso que a Carla falou e aplicar isso à sua vida. Acredite em você, porque todos nós podemos todas as coisas naquele que nos fortalece. Que Deus abençoe vocês. Estamos encerrando aqui o nosso programa Mulher Plena de hoje. E você que deseja conferir novamente os nossos conteúdos, continue conosco aqui pela Plena TV, nas reprises durante a semana e nos nossos canais nas redes sociais.